Olá pessoal, eu quero tratar com vocês hoje desse livro, que é uma obra de Michel Foucault, intitulado A Coragem da Verdade, O Governo de Si e dos Outros 2. Ele corresponde à compilação de um curso, do último curso que Foucault ministrou no Collège de France, nos anos de 1983 e 84. E, primeiro, é uma obra lindíssima. Quem conhece Foucault ou quem se interessa por filosofia deve ler esse livro. É, de fato, um livro bonito. Ele tem razões para isso, de certo modo, porque esse é o último curso que o Foucault ministrou antes de morrer, né? E portanto, eu suponho, né, que haja uma carga afetiva nele muito grande. E, de certo modo, acho que também existe aqui uma espécie de correspondência entre Foucault e o que se seguiria no tempo. Não? Então, muito legal o livro. Eu queria destacar alguns aspectos dele que eu acho assim, interessantíssimos. O primeiro deles é a própria ideia da coragem e da verdade. A rigor, o Foucault faz um grande percurso no livro para estudar o que em grego se chama parresia, tanto no terreno político, propriamente na polis, depois, de certo modo, na intimidade, na relação com os outros. Ou seja, é um percurso que vai desde a emergência dessa ideia no mundo grego e chega lá no fim do livro a uma relação entre a ideia de parresia e a ascese, vamos dizer assim, cristã. O que eu acho tocante nesse livro? Primeiramente, o fato de que, muito próximo de sua morte, Foucault se remeta à morte de Sócrates, para tratar da, vamos dizer assim, da grandeza de Sócrates diante do evento da morte, do seu suicídio, vamos dizer assim, forçado, né? E não é possível deixar de pensar que, ao tratar desse tema, Foucault também tratava de si mesmo, né? E acho que é importante lembrar que ele foi uma pessoa que, além de um grande teórico, um grande filósofo, teve uma vida muitíssimo comprometida com a praxis, ou com a prática política, com a militância política. E apesar de ser uma pessoa de uma vastidão de conhecimento inacreditável, é uma pessoa extremamente preocupada sempre com a atualidade. Para todos os detalhes que existem no livro, e são muitos, né? Ele tem um caráter um tanto quanto monográfico sobre a ideia da coragem da verdade, sobre o tema da coragem da verdade. Há uma coisa aqui que eu acho que não pode, não, a gente não deve passar ao largo dela. É uma espécie de testemunho filosófico de Foucault. Pelo menos eu qualificaria desse modo. Ou seja, como se houvesse uma pergunta. O que é filosofar? O que significa filosofar? Quais são as implicações do filosofar para a vida daquele que é um filósofo? Veja que é uma pergunta muito diferente da pergunta que se faz Deleuze quando ele fala o que é a filosofia. Por que eu estou chamando a atenção para isso? Porque Foucault faz lembrar, faz recordar a todos nós que houve uma época em que a filosofia não estava propriamente implicada, vamos dizer assim, com a construção da verdade em sentido próprio, ou com a discussão das condições de possibilidade das ciências, que é uma coisa que acontece muito mais contemporaneamente, século XVIII, XIX, XVII, XVIII e XIX, né? E que, de alguma forma, afasta a filosofia de uma prática filosófica, afasta aquele que conhece daquilo que ele é. Né? Então, o que eu acho muito legal no livro, e aí eu acho que de fato existe um testamento filosófico de Foucault, acho que é menos claro no livro nesse sentido, em que pese muitos dizerem que é um testamento filosófico aqui, mas o fato de que ele faça essa remissão a um momento da filosofia em que o filosofar implicava uma atitude perante o mundo, eu acho isso muito legal.
E eu complementaria aqui uma ideia minha que, sobre a qual o Foucault não tem qualquer tipo de responsabilidade. Eu acho que o livro nos dá uma espécie de indignação com a possibilidade de que possa haver um pensamento que, ao mesmo tempo, não é crítico de sua época, né? É um pensamento que, de algum modo, não implica necessariamente um modo de ser e uma forma de vida. Ou seja, é um pensamento filosófico que torna o filósofo pura e simplesmente uma pessoa que tem uma vida conceitual, uma vida no plano das ideias, sem uma articulação com tudo quanto está no seu entorno. Acho isso muito importante. Para mim, por sinal, eu já havia chegado a essa conclusão de outras tantas formas, né? Mas aqui, para mim, tem uma coisa que me encoraja, é o fato de pensar que, muito embora pessoas como eu, são muitos, eu não tenho formação clássica em filosofia, mas eu diria, na verdade, nem clássica, nem erudita, vamos dizer assim, né? Eu sou um catador de lata do ponto de vista da filosofia. Mas eu acho que a filosofia me deu alguma coisa que é inestimável para a minha vida, que foi buscar justamente uma forma de vida, um modo de ser, em que não haja uma dissociação entre aquilo que eu falo e aquilo que eu faço, né? Então, a filosofia trouxe para mim um modo de me relacionar com as coisas da vida que me implica pessoalmente com elas, me faz pensar nelas de modo, diria, interessado, politicamente interessado, e por outro lado, me faz, me abre essa perspectiva sem que eu tenha que fazer recorrência ou remissão a, por exemplo, a teologia, né? Que é outro caminho possível também, que mais recentemente a gente esquece, mas é um modo de se colocar questões próprias à vida e que não são questões apenas conceituais. Deixo aqui alguns exemplos. O que é a vida? O que é um vivente? O que é a morte? O que é a saúde? O que é a doença? São perguntas de natureza filosófica que estão respondidas nas mais distintas escolas, mas que nos obrigam a ter uma relação com o momento, com as nossas relações de afeto, as nossas relações políticas, as nossas perspectivas políticas. Então é isso. De novo, deixo aqui, ó. É lindo o livro. Se vocês tiverem tempo, paciência, leiam. É uma leitura agradável de ser feita. Eu que vinha lendo, por exemplo, um conjunto bastante significativo de obras de George Agamben, e que tive que percorrer a arqueologia que ele faz, e tem toda uma série de questões sobre etimologia e daí por diante, é uma leitura difícil. Essa leitura é uma leitura extremamente agradável e acho que vocês, ao terminá-la, muito provavelmente vão passar a encarar a vida que levam em uma outra perspectiva. É isso. Obrigado por me ouvirem e até mais. Tchau, tchau.